Ver se aqui o encaixe. Apanhar só e as plantas. Cuidado com o sol. A melhor coisa é tirar a sangue. Vamos ver se a sombra do teu corpo é como é. Pode ser que eu apanhe um bocado de água sem querer. Não achas que está demasiado? Tá bom. O vento está a mudar um bocado. Afinal, nós não vemos as pessoas maiores. Segue a ponta. Está bem, está bem. Estou aqui. Só que tu andas a ser um bocado rápido. Está bem. Vamos para lá. Vou puxar aqui. Pronto, assim. Está feito.